Como é que é, pessoal? Uma hora soube muito a pouco. Desculpa lá, vocês estavam aí. Eu quis só deixar esse live que eu me dirijo à senhora doutora Lígia Dias Fonseca separado do resto, ok? E em seguimento da conversa que eu estava a ter antes, que foi estimulada pelo meu agente, nós estávamos hoje à tarde a falar. Ok. O assunto que eu quero levantar agora é, pode parecer que não tem nada a ver, mas eu penso que tem muito a ver. Ok, eu penso que tenho que abordar, ok, esta questão, a questão da inveja e da cobiça. Ela funciona de forma muito particular entre nós e uma grande parte de nós, ok. Nós não entendemos como é, nós não entendemos, nomeadamente como povo, como é que o sentimento de inveja e cobiça predomina no seio da nossa comunidade. Nós não entendemos qual é a sua origem. Muita gente não entende que há um processo histórico que faz que entre nós preenchamos nós somos a personificação daquela frase de os caranguejos, não é? Os caranguejos dentro de um balde, não é? E é mesmo isto que se passa. Porque primeiro nós estamos a tentar subir uns em cima dos outros para sair do balde. Só que a real abordagem seria, primeiro, dar conta que lugar de caranguejos não é num balde. Então nós somos os caranguejos que foram postos num balde, que não se questionam porque é que o balde lá está, mas que andamos às cabeçadas uns com os outros para tentar sair do balde, subindo uns nas costas dos outros a tentar ver se a gente dá o salto para o outro lado. Porque nós não temos, não conseguimos chegar a um consenso e criar uma realidade de que um lugar de caranguejos não é no balde, se assim fôssemos caranguejos. E que talvez os caranguejos todos desse balde deveriam estar a tentar perceber como é que viram o balde ao contrário. Mas não é isso que acontece. Nos puseram todos dentro de um balde, que é a sociedade, leis e regras, que é o formato do balde, né? O buraco do balde onde nós estamos, o muro que faz o balde à volta, são as reis e regras da sociedade em que nós temos que viver. E depois o que acontece é que nós estamos completamente submetidos a esta realidade, digamos, subjugados e completamente complacentes com o que se está a passar. Se vocês repararem, é muito difícil, contra mim falo. Ok? Contra mim falo. É muito difícil, na mesma área que nós, darmos, congratularmos aqueles que na mesma área que nós, que estão na mesma área que nós a tentar safar. E isto é algo que nós trazemos da nossa história colonial, a herança. Porque no longo estado de cativeiro, ok? No longo estado de cativeiro que o nosso povo foi submetido durante 400 e tal anos, que dizem, que eu não acredito que foram 400 anos, mas não tomem nada que eu digo como verdade, é só a minha abordagem ao mundo. Eu não acredito que foram 400 anos. Eu não acredito que foram 400 anos. Eu estou a chegar à conclusão que nós tivemos muito mais tempo debaixo de cativeiro do que eles dizem que nós tivemos. Então eu não acredito nas datas, eu não acredito no tempo que nos disseram. Por exemplo, eu vou-vos dizer uma cena que pode ser tão polémica como Kanye West disse. O Kanye West diz que escravatura foi uma escolha.
O que eu vos vou dizer é que, para mim, os descobrimentos são uma farsa. Não existiram. Os descobrimentos, para mim, são só um slogan que criaram, ok? Para pintar algo totalmente diferente do que esta frase, se fores a procurar no dicionário, quer representar. Vocês estão-me a seguir? Então, desde que nós fomos postos em cativeiro, desde que nós fomos invadidos e etc., nós adquirimos comportamentos e formas de estar que durante séculos foram sendo emprenhados e cravados completamente no nosso subconsciente, no nosso ADN, ok? Nos nossos genes, ok? E isso hoje consegue ser provado pela própria ciência, que diz, a própria Bíblia até diz, que os pecados dos pais serão pagos pelos filhos. No sentido figurativo disso, as tuas doenças serão as doenças dos teus filhos. Os teus problemas mentais serão os problemas mentais dos teus filhos. E o que está a acontecer de geração em geração é que os adultos da nossa comunidade não estão a tomar soberania, responsabilidade para se curarem. Não é fácil. Pessoal, não é fácil. Num mundo que não foi desenhado a contar com as nossas lindas mulheres e com os nossos lindos homens, com as nossas talentosas mulheres e com os nossos talentosos homens, que são, digamos, a descendência mais direta que o mundo tem do homem e da mulher original, daquilo que a própria ciência prova que é a vida, provém de África. E eu até diria, diferentemente, a cultura e a humanidade provém de África. Eu não sei se o homem original provém de África. Eu acredito é que ele se encontrou em África, ok? A giving birth, ok? A dar à luz aquilo que é cultura, costumes, sociedade, humanidade, civilização e etc. Porque reparem, nos livros da escola em Portugal e nas fábulas populares que se falam em Portugal sobre os africanos, diziam que nós éramos incivilizados. Mas como é que o berço da humanidade, ok, que trouxe a civilização para o mundo, que inventou tudo e mais alguma coisa, ensinou a toda a gente no mundo, o próprio berço da humanidade, de onde provém todos os outros seres humanos, ok? Como é que esse mesmo sítio pode nos ter sido vendido como sendo um sítio de incivilizados? Alguém me faça fazer sentido antes que eu tenha um curto-circuito. Como é que, por um lado, a ciência diz que a humanidade vem de África? A cultura, todas as outras culturas... A única cultura que existe é a nossa cultura. O resto que existe no mundo é história. História. Que vem da palavra history. Ok? Que dissect vem da realidade his story. His story is not my story. Porque a verdadeira história do mundo é a história da África. A história que nos ensinam é a história do sistema que foi criado. Então, como é que nos podem ter vendido essa... Como é que... Não é? Sendo que a realidade é esta. História vem da palavra history. Ok? History... Se tu, etimologicamente, separares, é his story. A história dele. Dele quem? Não é a minha. Porque a história original do mundo tem que começar em África. Mas a história original que nos deram na escola começa em África. Mas não começa em África antes da escravatura. A história que nós damos hoje é a história do sistema que temos. Porque começa em África. Começa com os escravos. Começa com a ideia que estes homens bravos e heróis navegaram pelo mundo e descobriram, tipo, olha, tu és uma pessoa. E tu, puf, sou uma pessoa. E é claro que não se consegue muitas mais gerações vender essa ideia,
porque cognitivamente hoje nós estamos diferentes, estamos na era da informação, e tu não podes dizer a alguém que existe que alguém lhe descobriu. Eu quando olho para o espelho, olho-me a mim, vejo-me a mim. A mentira é um ramo da magia, exatamente, a ilusão. Então o que é que acontece? Nós fomos postos em cativeiro. E quem gosta de ciência, ou se preocupa sobre ciência, ou por exemplo, National Geographic, se tu quiseres compreender um pouco mais sobre o mundo à tua volta, tu podes ir investigar os animais para entenderes. Um leão no jardim zoológico não se comporta como um leão na savana. Porquê? Porque ele está em cativeiro. Então, se nós não estamos a praticar a nossa cultura, a nossa arte, os nossos costumes, não falamos as nossas línguas, não oramos à nossa forma, não conectamos, não comutamos com as nossas espiritualidades, os nossos deuses, nós somos como o leão da selva que está em cativeiro. E em cativeiro nós temos comportamentos consoante o cativeiro nos permite. Porquê? Porque em todos os cativeiros existem os handlers. Não é? No jardim zoológico tens lá as pessoas que vão pôr os animais em linha. Então nós adquirimos certos comportamentos. E como a nossa história durante muito tempo foi uma de escassez, proibir de celebrar a nossa beleza, as nossas línguas, as nossas espiritualidades, as nossas danças e tudo o resto, nós de geração em geração, para nos protegermos, porque o princípio básico da vida é de procriação, né, de continuidade, o que acontece é que nós criamos um mecanismo psicológico de autopreservação, porque nós, na nossa existência, reconhecemos que ainda estamos em cativeiro. Então isso quer dizer o quê? Que os nossos traumas são todos baseados em medo. Então porquê que um africano, um negro, uma negra, um preto, uma preta, tem tanta inveja ou cobiça do outro? Porquê? Porque acedemos ainda ao trauma de estar em cativeiro e sabemos intrinsecamente nas nossas células, porque as células também têm memória, e tu tens mais células no teu corpo, ok? Do que propriamente neurónios. E estas células também têm memória. E de geração em geração, através dos corpos dos nossos pais, através do óvulo e do espermatozoide, certa informação genética é passada, é como se fosse uma pena. Então isso quer dizer que nós estamos em contacto, não, estamos em constante modo de perigo, de alerta, em estado de alerta. Porquê? Porque o nosso consciente e inconsciente sabe que nós estamos em cativeiro. Então o que é que isto faz? Nós sabemos, conscientemente não queremos aceitar. Porquê? Porque fomos todos programados a ceder à satisfação, ok? Automática, ok? E rápida da interação externa. Então, completamente viciados em estímulos, ok? Pornografia, sexo, álcool, tudo, televisão, redes sociais, tudo isso liberta certos químicos de prazer no teu cérebro. Esta foi a forma que encontraram para nos pôr dormentes em relação à realidade que estamos em cativeiro. Então, se tu lhes dás de comer e lhes pintas a ilusão de que têm liberdade, mas têm que levantar todos os dias para ir trabalhar, senão não comem. Se tu lhes pintas a ideia, se tu lhes enganas e lhes programas na realidade de que eles são livres desde que cumpram leis e regras, de verdade, o teu cérebro vai aceder diretamente a um estado de autopreservação. Porque enfrentar a realidade de que estás em cativeiro e num mundo manipulado para benefício de 1% e de um grupo de pessoas, enfrentar essa realidade iria-te desconstruir completamente toda a memória geracional que foi passada. Toda a sabedoria, toda a informação que foi passada gerações em gerações, ok, teria de ser confrontada. Porque os teus pais disseram assim é que o mundo é. Se tu não fizeres assim, quem está errado és tu. Mas depois tu cresceste e dás conta, e deste conta. Então, mas este mundo parece que o normal é anormal. E o que é anormal é normal. Nós estamos na era da normalização do anormal. Então, aquilo que é correto está errado e aquilo que é errado está certo. Entendam o que eu disse. Aquilo que está correto está errado e aquilo que está errado está certo. Eu não disse está correto. Eu vou repetir.
Aquilo que está correto está errado e aquilo que está errado está certo. A diferença entre certo e correto é bastante. Então, nesta ideia de que nós estamos na sociedade da normalização do anormal, um leão na savana não se comporta da mesma forma que um leão em cativeiro, no jardim zoológico. O leão da savana continua a aceder ainda a princípios básicos naturais de sobrevivência que lhe obrigam a comunicar com a realidade do mundo em que ele está. Mas o leão na savana é programado de tal forma, e eu quando era puto via bué BBC Vida Selvagem, acredito que muitos de vocês também veem, mas ainda hoje eu vejo e gosto de bué. E vejo isso com os meus putos. E hoje dou conta que aprendi imenso sobre comportamento animal, porque os seres humanos também são animais, a ver os animais da selva. Então, muitos animais da selva entram em depressão ambiental dentro do cativeiro, que é aonde os africanos estão em completa, digamos, inflamação da sua mente. Não é normal a forma como pensamos. Nós não pensamos de forma normal. Nós não interagimos uns com os outros de forma natural. Ok? Em relação aos judeus, foi feito, digamos, testes científicos que provaram que sim, que geracionalmente certos traumas eram passados de pai para filhos. Atenção, na Segunda Guerra Mundial, ou a Primeira, agora não me lembro, mas não penso ser relevante, que é relevante a experiência que fizeram e vocês podem ir procurar, também deram conta que certos traumas adquiridos em guerra foram passados para gerações a seguir, de pai para filho. Então o que é que acontece? Eu estava a ler há uns tempos atrás que no tempo da escravatura, dentro das... como é que se diz? Não é das fazendas, das plantações... uma carta, o Willie Lynch Letter, entre muitas outras cartas, de protocolos para quebrar o espírito e a mente dos enslaved ones. Ok? Então, eu lia que as crianças eram enviadas para a governanta negra da casa. E ela, para preservar, ouçam bem, eu não estou a fazer crítica, eu estou a dar um ponto de vista. As avós, as bisavós, no sentido de preservação dos seus netos, quebrariam estes seres, as suas netas e os seus netos, de forma consciente, para que esses pudessem sobreviver à vida difícil dentro da plantação. Vocês estão a ver o que eu estou a dizer? Quantos de vocês foram quebrados pelas vossas bisavós? Quantas destas bisavós trabalharam nas roças e etc? Quantas delas foram violadas ou maltratadas, ok? E tiveram filhos, ok? Com os donos destas fazendas, ok? E outros, que nem se calhar não eram tão estatutos, mas por variados tipos, não é? De homens brancos. Quantas delas... ainda assim eram criadas, maltratadas, escravizadas e adquiriram esse processo interno de aceitar uma realidade debaixo desse contexto. Por isso que a violência na educação dos negros não é normal. E contra mim eu falo, até hoje a gente diz, mas dar uma bufetada de vez em quando faz bem. Conversa para 8 horas. Nós estarmos no sítio onde estamos e ainda termos sobrevivido não quer dizer que nós estamos no caminho certo, nem quer dizer que as opções que tomamos foram as melhores. Então os nossos filhos hoje ouvirem-nos porque lhes damos duas tapas não quer dizer que estamos a fazer correto. Pode querer dizer sim que a própria natureza do ser humano, ok? A própria natureza do ser humano já foi hijacked. Manecas Souza está a dizer, bom exemplo, a vitória de Marrocos. Até podemos achar que Marrocos não é África. Mas bastou Marrocos ficar na quarta melhor equipa do mundo para muitos africanos
virem dizer Marrocos não é África. Hora errada. Marecas, conversa para horas. Mas exatamente. Exatamente. Compreendo perfeitamente. E principalmente, porquê? Porque devido aos nossos territórios terem sido invadidos, devido à história do mundo e ao posicionamento do sistema e da mente que opera este sistema, ok? Quando nós dizemos África tem costumes africanos, eu discordo. Cachupa não é um prato típico africano. Aliás, até diria, sim, cachupa é um prato típico africano, porque o nosso continente tem o nome da África, o nome dado ao mercenário. Ao mercenário. Ao mercenário. O único desafio que nós temos real é que ainda não entendemos. É um sistema montado que não conta com a gente para governá-lo, para guiá-lo, para liderá-lo, mas conta com a gente para construí-lo e para servirmos consoante a agenda. Então o que é que acontece? Marrocos é um país africano. Só que Marrocos também foi invadido por uma mentalidade e por um povo. Todo nativo de África, de origem, tem pele escura. Todo. Mas, o que é que eu estava a dizer à senhora excelentíssima Lígia Dias Fonseca é que, durante anos, a nossa beleza não foi considerada o padrão. Ok? Mas tudo o que foi feito foi com base na nossa cultura e na nossa beleza. Aham. Os jogos que jogaram, nós não sabemos é jogar. Por isso é que estamos onde estamos. Então o que é que acontece? Se nós não dominamos a retórica, se nós não dominamos a imagem que o mundo vê sobre o nosso povo, nós não podemos reclamar. Então, a ideia que muita gente tem de Marrocos é que Marrocos é árabe. Tanto que dividiram África e África subsaariana, os países do norte da África, não se consideram africanos. Mas não é que os países têm poder de não se considerar africanos. É que, desde o tempo da invasão do norte da África, existe uma mentalidade dentro da governamentação desses territórios que tem como base outras agendas. E depois, quando nós vamos mais para meio da África e fundo da África, nós damos conta que eles até podem ter a nossa complexidade. Ok? Até podem ter a nossa complexidade, mas a sua agenda não é em direção à preservação de África. E alguém me diria, mas, Raiz, não somos todos humanos? Somos, mas culturas diferem. E o que eu dou conta é que, nesta diluição das culturas, na falta de respeito pelas diferenças, o mundo se diluiu e se tornou num mundo muito mais preconceituoso, muito mais intolerante, num muito mundo mais divisório. E alguém diria, porra, mas, peraí. Então, mas, antes eram divididos por quê? Por nações. Antes eram divididos por culturas, etnicidade. Antigamente, na nossa ancestralidade, o que contava era etnicidade. Hoje, há toda essa confusão da nacionalidade, que depois também é uma ferramenta de divisão. Então, nós não entendemos de onde vem a inveja e a cobiça. A inveja e a cobiça que nós temos entre nós deve-se ao longo estado de cativeiro, num jogo que eu não sei se a maior parte aqui conhece, que é, temos 10 cadeiras, ok? 10 cadeiras e 20 pessoas para sentar. Ok? Vocês entendem o que eu estou a dizer? O jogo que existe, de onde nós adquirimos este comportamento de invejar e cobiçar, tem a ver com a construção da ideia do negro da casa e o negro da plantação. Enquanto o negro da casa comia, dormia, vestia bem, tinha acesso a poder gerir
digamos, em nome do mestre, diferentes dinâmicas dentro da casa e fora, o negro da senzala não podia. Entendem? O negro da senzala sempre invejou o negro da casa. Pelo óbvio, pelo conforto que ele tinha, por não estar exposto aos elementos e à violência. Então é claro que dentro de uma condição de cativeiro, em que seres menos tu te fará sobreviver, nós adquirimos este comportamento e demos conta, ainda hoje na sociedade, se um negro ou uma negra for muito virado para a sua cultura, nesta mesma sociedade não será celebrado. E como nós não temos uma comunidade e todas as estruturas base e importantes para se viver, saúde, economia, ok? Saúde, economia, educação. Todas estas áreas importantes, básicas, não são dominadas por nós. Então o que é que acontece? Mesmo dentro do sistema, depois da escravatura física, depois do colonialismo, vem o neocolonialismo. E agora estamos num upgrade disso. Então o que é que acontece é que hoje, até mesmo hoje, se tu fores... Thanks, Queen. Exatamente. Se tu hoje reparares, não é? Se tu hoje reparares, não existem 10 Beyoncés. Existe uma. Ok? Deixa-vos dar outros nomes. Por exemplo, não havia 10 Michael Jacksons. Existia um. Não existia 10 Bob Marleys. Existia um. Agora, existem mais Beyoncés? Existem, no seio do nosso povo, e provavelmente muito mais talentosas do que a Beyoncé. Existem mais Michael Jacksons? Tenho a certeza absoluta que existe. Mas, dentro da plantação, só há direito para um de cada vez. Porquê? Porque a representação máxima dessa mesma plantação, do cativeiro em que nós estamos, terá de ter sempre a cara de quem a governa, de quem é dono dela. E onde os negros, os pretos, os melanados, os africanos, os filhos de nu estão a falhar, é que nós não entendemos ainda o jogo que estamos a jogar e ainda queremos nos queixar. E como nós não abordamos o estado psicológico da nossa gente para irmos profundamente tentar encontrar soluções, para nós pormos pelo menos as gerações seguintes num estado muito mais ciente da realidade que estamos a viver, o ciclo vai se repetir. Porquê? Porque em psicologia explicam exatamente isto. O traumatizado acabará sempre por promover trauma. O oprimido quererá sempre ser o opressor. Porquê? Porque nesta dinâmica dualística, preferes levar na cara ou dar na cara? Preferes dominar ou ser dominado? Então, nós vivemos num mundo binário. Daí vem os números 11, 22. Quem vê estes números repetidos? 11, 11, 22, 22. Por exemplo, o meu querido Manecas, meu irmão mais velho, tem Manecas Souza. Ele faz anos no dia 11. Ok? Ele faz anos no dia 11 e ele é escorpião como eu. Eu sou dia 17, 16, ok? Número 7. E ele é do 11. Ou seja, ele é do número mestre. Portanto, quando eu falo com ele, eu já sei, com base na minha sabedoria, quem ele é, num certo ângulo que talvez até ele hoje ainda não abordou, porque obviamente há um certo saber que ou tens ou não tens, ou tens curiosidade de procurar, ou depois é pá, há pessoas que sabem o que sabem. Então toda esta nossa situação psicológica em que nós encontramos é só a armadilha que nos foi imposta na mente, porque sabem que a nossa abordagem... Manecas Souza disse que não ouviste. Eu estava a dizer, tu és do dia 11.
Por isso é que desde que eu lido contigo, és dia 11 é escorpião. Ou seja, escorpião, que ele rege é Plutão, o oculto. É por isso que eu e tu temos a ligação que temos. E é por isso que eu sei que eu e tu faremos coisas grandes na vida. Eu não sei se o meu irmão Cairo está aqui. O mais velho Cairo está aqui. Cairo também, ele é 16, como eu. Mas para dizer o quê, manecas? Quando eu falo contigo e quando me vens até mim com certas realidades, eu sinto-me confortado porque eu sei, ok? Eu sei particularidades. Ok? Tu és do 11 do 11, manecas. Por isso que Mikuboy é junto. É por isso que Mikuboy é junto. Percebes? Mas para dizer o quê? Há toda uma realidade que nós fomos separados dela, que não adquirimos, ninguém nos ensina, fomos completamente aprisionados no nosso cérebro. Se vocês pensaram, se pensarem que a independência dos países africanos foi dada, na forma como significado de independência no dicionário é, vocês estão mal enganados. Nenhum país africano é independente. Nenhum país, neste exato momento do mundo, é independente. Todos os países dependem do sistema económico. Todos os países dependem do sistema económico. Todos os países dependem de recursos. Nenhum país é independente. Nem mesmo estes países, estas soberanias, estas nações que dizemos que têm poder sobre as nações africanas, nem mesmo estes países são como é que eu estava, qual era a palavra que eu estava a usar? Agora aprendi, tive uma imagem aqui. São independentes. Então esta noção de independência, ok? Cairos disse, está quietinho a escutar no silêncio. Eu penso que tinha visto entrar. Então esta ideia de independência, que hoje muitos homens e mulheres também querem adquirir para a sua vida, é impossível. Ninguém no mundo pode ser independente. Tu não vives independente do ar. Tu não vives independente da água. Tu não vives independente da interação humana. Tu és o teu meio e o teu meio és tu. Então, o tempo de cativeiro e as mentiras que nos contaram transformaram a nossa mente numa realidade que interiorizamos, e como a realidade do mundo não vive fora, vive dentro, nós hoje, a nossa gente, está profundamente mergulhada em patologias que não se libertaram ainda. E daí vem os problemas, e eu já estive nessa perspectiva, quem me segue sabe, eu já estive a refletir, mas eu já saí de lá há algum tempo. A ideia de que existe uma sociedade dominante que nos proíbe de avançar é falsa. De novo, se tu fores no dicionário traduzir proibir, tu vais entender que não estás proibido de fazer nada. Estás condicionado. E eu só estou a dar o meu insight, vale o que vale. A inveja e a cobiça do nosso povo vem da realidade de uma visão de escassez em que nós nos habituamos a um mundo que só deixa um de nós de cada vez se ingrar. E debaixo de um sistema montado que te indica que tens que levantar das 9 às 5 para fazer isso e tens que obedecer esta lei, aquilo e aquilo outro, etc., quando nós compreendemos e já aceitamos que poder é leverage, ok? Quem tem poder tem uma moeda de troca mais forte do que dinheiro. Muitos de nós já nos realizamos que poder dentro da sociedade não será dado a toda a gente. Maneca Souza diz, esses professores de história mereciam chicote. Então quem estuda a mente, quem estuda o cérebro, sabe que o cérebro é o mais avançado computador que existe. E o corpo humano, a tecnologia mais de ponta que existe. Do Criador.
Então, quem compreende da mente e do cérebro, consegue dominar. Então, não é que eles têm te preso, não é que tu estás proibido, estás condicionado na tua visão do mundo sobre a realidade que tu queres viver. Eles não nos obrigam a nada, fizeram um trabalho de programação que hoje tu próprio te condicionas. Então, esse condicionamento é que é o culpado pela situação onde nós estamos. A nossa condição humana, como povo, está diretamente ligada com o nosso condicionamento mental. Kind of Loving está a dizer, ou sobre a realidade condicionam a viver. Não. Kind of Loving, segue-me. Ninguém pode te condicionar a viver uma realidade que tu ainda não aceitaste na tua mente. Kind of Loving, ouve. Vanessa, minha querida, já te vi. Nossa querida Vanessa da Bantuman. Kind of Loving, ouve o que eu te estou a dizer. Ninguém pode te condicionar sobre uma realidade que tu não aceitaste. Eu não existo fora da tua mente. Tu só me identificas porque há todo um processo, ok? Dos teus sentidos de interpretar dentro aquilo que tu queres ver fora. Eu até já estou a chegar à conclusão que é, nós vemos fora aquilo que estamos programados internamente a ver. Então, se a visão humana só vê nem chega a 1% de todo o espectro de luz e do campo magnético que existe, se a visão humana só atinge quase, só consegue ver 1% do leque de cores que existe, da intensidade de luz que existe, nós poderemos nos considerar literalmente cegos. Se foi sempre assim, não sei, mas é assim hoje. Então, se o ser humano que é, não é? Se o corpo humano é a maior tecnologia que existe, que condicionamento é este que nós só conseguimos ver 1% do espectro de luz? Que dizem que nós só utilizamos 10% do nosso cérebro. Agora, se me perguntarem se eu acredito, eu vou-vos dizer uma coisa, eu não acredito em nada dos números que essa gente dá. Mas eu tenho que vos pintar quadros com elementos que vocês podem procurar, não para seguirem a minha verdade, mas para vocês mergulharem dentro da vossa verdade. Porquê? Porque a realidade do mundo vive na nossa mente. Eu, quando te toco, não te toco a ti. Eu toco a mim mesmo e interpreto que és tu. Punchline. 5 segundos. 5 segundos só para respirar. Que eu agora quase que ia ter uma paragem pulmonar. Vocês ouviram o que eu vos disse? Eu não vou repetir. Que é para a malta poder apanhar. Eu não acredito nestas datas. Ok? Eu não acredito nestas datas, eu não acredito no conceito de tempo que nos deram. Por exemplo, na natureza, o ciclo começa na primavera, que é a vida. Então, se tudo no mundo imita a natureza, final do ano deveria ser no final do inverno. E o início do ano deveria ser no início da primavera. Mas imaginem uma realidade adulterada que nós celebramos ano novo no pico do inverno. Que tipo de espiritualidade e de mentalidade deprimida tem uma sociedade completamente desconectada com a realidade natural sobre o ciclo real da natureza? Então, se a vida no meio, na fauna, não é? Na flora, se ela começa na primavera, porquê é que o ciclo humano começa desta sociedade, todos não começam nessa altura, mas dessa sociedade em que nós estamos inseridos, ok? Porquê é que nós celebramos o ano novo, dia 1 de janeiro? Se nós estamos a pique. Sabem porquê? E eu aqui só posso falar numa questão de lógica e senso, pode não fazer sentido para ninguém,
mas eu não estou aqui para parecer que sou inteligente, nem estou aqui para pintar um quadro de alguma coisa que nem não me interessa. Estou aqui para fazer o exercício, porque eu adoro fazer o exercício. Se estou errado, estou errado. Se não estou errado, não estou. Mas eu, a minha realidade, eu quero montá-la eu. Então vamos para esta ideia. Que sociedade doente é esta que começa a vida no pico da morte da vida na natureza? 5 minutos para reflexão. Agora vos digo. Querem que eu vos diga? Querem que eu vos diga? Porque o ano novo na Europa calha na primavera e verão de África. 5 segundos para respirar. Senão vocês vão desmaiar. Senão o oxigênio não vai para o cérebro e não vão conseguir estar agora a fazer a reflexão. Vejam como é que o inverno na Europa é o quê? Em África, primavera, verão. E segundo os ciclos, não é? Teríamos a colheita, não é? As cheias e, digamos, a plantação, não é? Acho que é mais ou menos isso. Então, segundo o ciclo natural do planeta, nós só teríamos as 3 estações. Porque tem a ver com vida, não tem a ver com lazer. Não tem a ver com chegar o verão e vou de férias, isto e aquilo. Não, o ciclo natural da natureza tem a ver com sobrevivência, tem a ver com vida. E se tu estás a viver no teu estado normal em conexão com a natureza, tu não estás estressado. Tu não estás a desejar férias. Tu não estás a desejar um time out do mundo. Vocês já viram como é que as pessoas dizem? Eu preciso de um mês para espairecer, para sair do mundo. O quão doente estamos como sociedade. Então, quando nós vamos para a realidade onde o nosso povo se encontra, é claro que nós estamos numa dissonância cognitiva tremenda. É claro que nós estamos mentalmente inflamados. Como diz o nosso mano Randy Organic. Teu cérebro está inflamado. Por isso que estão aí, sofrem de depressão e ansiedade, estão todos com o cérebro inflamado. E eu entendo o que ele está a dizer. Por isso eu li há uns tempos atrás, e ontem disse no live, que provaram na parte da frente, ok? Eu agora não me lembro da área do cérebro, mas as mulheres têm uma membrana mais thick. O que faz, pela lógica científica, que elas sejam mais aptas para raciocínio, lógica e tarefas, multitarefas. E uma parte do cérebro do homem, eu estava a ler isto há 1 ou 2 meses, uma parte específica do homem, do cérebro, é mais desenvolvida emocionalmente e que diz que normalmente os homens teriam uma maior capacidade de gerência emocional, ok? Eu estava a ler isso, que os homens teriam uma maior capacidade de gerência emocional, na verdade, daquilo que estudaram no cérebro. Córtex frontal, exatamente, Tatiana. A membrana das mulheres, segundo, eu estava a ler isso há pouco tempo. Há pouco tempo. Que, de verdade, o cérebro explica que as mulheres são mais lógicas e racionais e os homens são mais emocionais. E eu consigo entender perfeitamente o que estão a dizer. Tu dás à mulher 1 euro, pode não ser a mulher na forma como o sistema agora está a educar e a programar elas, mas a típica, natural mulher, tu lhe dás 1 euro e ela faz-te um banquete. A gerência de uma casa requer o quê? Lógica e raciocínio. Se o homem ia à caça e ela ia à lavra, era ela que geria o que é que na horta se planta e etc. Tudo isso requer capacidade lógica, discernimento, saber, organização. Vocês repararam que em idades infantes as mulheres são mais organizadas que os rapazes? Em idades infantes as mulheres são mais lógicas do que os meninos. Verdade ou mentira? Mas depois crescemos e queremos dar a desculpa que este desequilíbrio que nós temos dentro da nossa comunidade é porque as mulheres são emocionalmente mais instáveis e os homens são muito mais lógicos. E pronto, a gente inverteu tudo. E o caos está aí.
Porque isso são desculpas. Quem é que está aí que está-me a acompanhar? Quem é que está aí que está-me a acompanhar? Diga eu. Quero saber se vocês estão a acompanhar. Não se esqueçam. Para o algoritmo é muito importante que vocês vão comentando, pondo gostos aí de lado, coraçãozinho, que é para estimular, para que a página seja apresentada. As meninas e os rapazes têm uma diferença imensa. Mentalmente, biologicamente, ok? Elas desenvolvem discernimento, lógica e senso e organização muito mais depressa que os rapazes. Mas depois crescemos adultos e elas querem dizer: ah, não, mas isso são coisas de homem. E os homens dizem: ah, não, mas chorar é coisa de mulher. Os meninos até uma certa idade choram muito mais do que as meninas. Eu tenho filhos, eu sei do que eu estou a falar. Tanto que a crescerem na mesma idade, chega uma altura que as meninas perdem o interesse pelos rapazes da mesma idade que elas. Porquê? Porque mentalmente eles não são tão maturos com elas. Porquê? Porque biologicamente as mulheres lidam com uma relação com o seu corpo muito mais íntima. E o corpo é feito do quê? O teu corpo é o acumular de terra. Ou melhor, o teu corpo é o acumular do que tu consomes. Faz sentido para vocês? Quem é que está aí? Faz sentido para vocês quando eu digo o corpo, o que tu tens como corpo é o acumular daquilo que tu consomes? Quem é que está aí que está a entender o que eu estou a dizer? Porque tu nasces assim. Tens que beber leite da tua mulher. Da tua mulher, da tua mãe. Elecas, beber leite da tua mulher, então... Estás a pensar na... Então, o que é isso? Então, bebes leite. Depois, é dos alimentos... Os alimentos é que desenvolvem o teu corpo. E os alimentos vêm de onde? Dos elementos. Então, o teu corpo é formado daquilo que tu consomes. Então, provavelmente, nós estamos cada vez mais doentes... Porque o que consumimos está poluído. O que consumimos não é adequado. O que consumimos. E o que consumimos não é só o que tu comes. Porquê? Porque o teu cérebro também é um produto daquilo que tu consomes. Então, se as emoções e os sentimentos são químicos que despertam dentro de ti, a poluição que tu consomes altera os químicos do teu corpo e, consequentemente, tu estás doente. Nós estamos desequilibrados. E é isto que nós chamamos negros, pretos, filhos de nu, melanados, ok? A isto que nós chamamos o povo africano, nós fomos tirados do nosso meio habitat, não é? Mas eu quero desafiar... Kairos, eu não sei se estás aí, mas houve esta cena que eu já estive a pensar. Eu não sei, eu não tenho medo nenhum de chegar aqui com aquilo que eu penso, se a realidade que viemos todos da África é mesmo verdade. Tchadã! O que é que ele está a dizer? Manda empreender esse gajo. Já! Eu não sei se é verdade que viemos todos da África. Na minha reflexão não faz muito sentido. No sentido de que se nós estamos a falar da África, já estamos errado a explicar a origem da humanidade. Primeiro porque o continente não se chamava África. Então vamos começar a bloquear, pois não? Ok. Primeiro, ok? Ouçam isto. Ouçam isto. Eu não sei se o Cairo está aí, não sei se o Maneca está aí. Ouçam isto. Eu não sei se é verdade que nós todos viemos da África. E eu só estou a dizer isso porque, para eu falar sobre a verdade mais profunda disto que eu estou a dizer, vocês têm que se inscrever no Patreon. Estão aqui 49 pessoas, 51, que é mentira, está mais. Quem já me segue já sabe, abués, que o meu algoritmo e os meus views, eu estou sempre a brincar com isso. Então, o que eu vou pedir é que
Ontem tivemos 5 pessoas que se inscreveram no Patreon. Para eu continuar com este live, eu quero que mais pelo menos 5 pessoas se inscrevam hoje. 5 pessoas se inscrevam no meu Patreon. O que é o Patreon, Raiz? O Patreon é uma plataforma de apoio aos criativos de conteúdo. Ou seja, há uma série de conteúdo. Para quem sabe, eu tenho o projeto Conversa Comigo. Tu podes me telefonar, marcar um dia e conversar comigo sobre diferentes assuntos, problemas, whatever. Ok? Depois há o Raiz Online Camp, Winter Camp, que é a Escola do Ser, The School of Self, que eu vou fazer este inverno com 3 módulos. Espírito, mente e o teu lado artístico, ok? Espírito, mente, está do lado artístico, e depois nossas crianças, nossos mestres, ok? Isso é uma cena. Mas também temos o Patreon, que é onde vocês podem ir lá, está aqui no link da minha bio, clicam lá, fazem uma subscrição mensal, e em breve eu começarei o podcast, e no meu podcast terei convidados, debates, vocês vão poder participar numa autêntica, se calhar, universidade, com diferentes outros dos meus colegas, meus mais velhos e etc., maltas de outras áreas, que através dos meus podcasts, outros projetos criados de conteúdo audiovisual, vocês vão poder conectar-se com o universo e com o mundo que as escolas não vos ensinam, que as televisões não vos dão, e que se tu fores partir para ir procurar no mundo de informação e desinformação que existe, talvez não consigas diretamente encontrar uma linha de raciocínio. Então, no mínimo, eu não estou aqui para que tu digas exatamente o que eu para que tu valides o que eu estou a dizer. E nem quero que tu concordes com o que eu estou a dizer. Eu só estou-te a dar diferentes perspectivas na ideia de despertar em ti a vontade de ires tentar aprofundar um pouco mais sobre isto que é a realidade que vivemos. Ok? Então eu nem acredito que viemos todos da África. Porque se isto era a Pangeia, era um supercontinente, vais-me dizer que viviam todos ali no meio? A África é o meio. Viviam todos ali no meio. É isso que vocês querem me dizer. Eu acredito que Pangeia era completamente povoada, estávamos distantes uns dos outros, mas como o Criador e a natureza e o universo fazem as coisas ao mesmo tempo, ok? Em diferentes pontos geográficos da Pangeia, ok? Nós refletíamos sobre os mesmos assuntos, a natureza, o nosso posicionamento e etc. E em todos os sítios, em todas as posições geográficas que nós ocupávamos como seres humanos, né? Humanoides, com o movimento das placas, o que acontece é que estes diferentes humanoides, ou seres humanos que estavam em diferentes pontos da Pangeia, foram se afastando. Então uns foram mais para o norte, mais para o oeste, etc. E isso para mim faz-me sentido. Pode não fazer sentido para mais ninguém, mas faz sentido para mim. E a ideia de viver o mundo é que a vida é tua. E a maior parte das pessoas tu diz assim, fala-me da tua vida. Ah pá, eu estudo, trabalho, ou, por exemplo, eu canto, eu como, eu cago. Pois, mas isso, nada disso é a vida. Tu estás a falar de coisas que tu fazes com a tua vida. A tua vida não é isso. Eu até hoje ainda não consigo explicar a minha vida. E às vezes estou em meditação a tentar criar a capacidade de comunicar o que é vida. As pessoas dizem, ai, a minha vida, meu Deus, soubesse da minha vida. Também já disse, roubavas para me dar. Então qual é o teu problema com a tua vida? É pá, sabes, pá, morreu-me o cão, morreu-me o gato. Ah, mas isso não é a tua vida. Isso é coisas que se passam na tua vida. A tua vida é uma energia. A tua vida é o que te move. A tua vida não existe fora. A tua vida existe dentro. Então, isto tudo que tu tocas e que tu tens não é a tua vida. É o que tu adquiriste nesta interação. Aqui embaixo. A tua vida está dentro. Fala-me da tua vida, sabes? É tipo dizer às pessoas, fala-me de ti. Epá, sabes, eu sou alto, tenho uma unha encravada, sofro de flatulência. Pois, não estás-me a falar de ti de novo. Estás a falar em diferentes outros aspectos externos, ok? Deste corpo acumulado por aquilo que tu consomes.
Fala-me da tua vida. Fala-me de quem és tu. Sem me dares nome, idade, género, ok? Religião, whatever. Pessoal, eu estou nisto com vocês. Eu também ainda não me sei explicar dessa forma. Eu só vou trazer a reflexão. Quem és tu? Mas não digas o teu nome. Não me digas a tua idade. Não me digas a tua profissão e o teu estatuto. Então parece que vivemos numa sociedade que se tu não te conseguires identificar por aquilo que tu fazes, tu não consegues identificar aquilo que és. 5 segundos para respirar. Senão alguém vai ter um ataque com esta frase que eu disse. Quando te perguntam quem tu és, se tu não consegues definir quem tu és sem falar do que tu tens ou o que fazes, ok? Tu ainda não sabes quem tu és. E cheers, estamos todos no mesmo barco. Mr. Every Weekend disse mal. Mas isso quer dizer o quê? Que estás de acordo, não estás de acordo, gostaste, não gostaste, não entendi. E é aqui que a gente se perdeu. Quem é que tu és? Ah, eu faço isto. Eu tenho aquilo. Não foi isso que eu te perguntei. Quem é que tu és? Ah, eu sou Celso dos Moraes, nasci em 1980. Não foi isso que eu te perguntei. Quem é que tu és? Fala-me da tua vida. Ai, pai, pá, fui órfão. Isso não é a tua vida. Isso não é a tua vida. Isso é o mundo externo. O que é que te aconteceu nesta interação? Então parece, exatamente, Mr. Every Weekend, parece que cada vez que as pessoas tentam definir a sua vida e quem são, se apresentam como objetos, como coisas. Mas vai-se lá saber o porquê das pessoas depois ver, ah, pá, objetificação, disto, aquilo, pois. E eu ontem dizia, esta sociedade objetificou as mulheres e tornou os homens em objetos. Agora, reflete quem quiser. De novo, esta sociedade objetificou as mulheres e tornou os homens num objeto. Ou seja, a mulher é o prize, não é? É o prémio. E o homem é o objeto que tem que trabalhar para conseguir coisas, para conseguir materialmente, ok? Ter tudo o resto das coisas. 1 minuto e 57. Sabem, no Covid, eles andavam a fazer lives profundos, que dava horas. Agora eles estão de novo à cena de uma hora. Mais me ajudam, ok? Então eu vou-vos deixar e eu não vou fazer mais uma hora. Desculpa lá. Estes dois lives de hoje vão para o YouTube. E o que vai acontecer a vocês que não se inscrevem no meu Patreon, tem o link aqui na minha bio. Vocês clicam onde está escrito Linktree, I am Raiz. Depois vocês criam uma conta, vocês depois carregam no Patreon e criam uma conta. E depois vocês fazem a subscrição mensal para ajudarem na criação de conteúdo. Porque quem me conhece, quem me sabe, sabe que eu faço diferentes tipos de conteúdo. Então o que é que acontece? Quando o podcast vai vir e tudo aquilo que o podcast vai oferecer, os convidados, os debates, etc., vocês só vão aceder a 10, 15 minutos de todos os podcasts no YouTube. E os podcasts vão ser de uma hora, duas horas e tal, e o resto, ok? Vês 15 minutos e o resto da hora só podes ver dentro do meu Patreon. Ok? Então o que eu vos vou pedir é que, se vocês têm alguma sensibilidade e têm vontade de pertencer a uma comunidade de pessoas pensantes, inscrevam-se no meu Patreon, o link está na minha bio, Linktree I am Raiz, pois carregam no Patreon, cadastram, podem mandar mensagem, eu vos explico. Não se esqueçam, eu vou ter o campo de inverno online, Raiz Winter Camp, onde vamos ter 3 módulos, eu vou-vos dizer quando é que vai ser as inscrições, quanto é que vai custar, etc, etc. E também vou ter a parte de ensinar os artistas a escrever, a produzir, e também o módulo Nossos Filhos, Nossos Mestres. Portanto, não se esqueçam, qualquer planta, portanto, cultiva. Bless.